Nossa dança chipuara caiu no mundo, está mostrando a nossa cara. Atravessou pro outro lado do oceano, ficou famoso meu valente boi de pano, que era só na velha Tupinambarana, e se apoiou na fé de seu bode em Viana. Mostra pro mundo seu folclore como é na Baixa do São José. Nosso boi, nossa dança chipuara caiu no mundo, está mostrando a nossa cara. Atravessou pro outro lado do oceano, ficou famoso meu valente boi de pano, que era só na velha Tupinambarana, e se apoiou na fé de ser valdiviana. Mostra pro mundo seu folclore como é na Baixa do São José. Assim o peito pelo de coelho, meu boizinho é todo branco, só na testa tem vermelho. É perigoso porque rouba o coração, por isso é o boi do povão. Assim o peito pelo de coelho, meu boizinho é todo branco, só na testa tem vermelho. É perigoso porque rouba coração, por isso é o boi. Everybody, everybody, sou garantido, sou vermelho, e de parentes pra todo mundo ver. Vem me ver, vem me ver. Sou garantido, sou vermelho, e de parentes pra todo mundo ver. Vem me ver, vem me ver. Nosso boi, nossa dança chipuara caiu no mundo, está mostrando a nossa cara. Atravessou pro outro lado do oceano, ficou famoso meu valente boi de pano, que era só na velha Tupinambarana, e se apoiou na fé de seu boi de Viana. Mostrar pro mundo seu folclore como é na Baixa do São José.
Nosso boi, nossa dança chicuara caiu no mundo, está mostrando a nossa cara. Atravessou pro outro lado do oceano, ficou famoso meu valente boi de pano. E era só da velha Tupinambarana que se apoiou na fé de seu boi de Viana. Mostrar pro mundo seu folclore como é na Baixa do São José. Passeio bem pelo de coelho, meu coisinho é todo branco, só na testa tem vermelho. É perigoso porque rouba o coração, por isso é o boi do povão. Macio feito pelo de coelho, meu coisinho é todo branco, só na testa tem vermelho. É perigoso porque rouba o coração, por isso é o boi. Everybody! Garantido e caprichoso nos Estados Unidos. Inédito, né? Finalmente aqui, Pia Chaves e Edmundo Oran, pela primeira vez, fazendo um show internacional. Eu, Pia Chaves, estou muito feliz por estar fazendo mais uma vez parte dessa grande festa. Já estive aqui em maio e agora parceria com o Edmundo Oran. Primeira vez aqui, primeira sua. Vez, né, nos Estados Unidos, e espero que não seja a última. Mostrar esse trabalho, mostrar nossa cultura, exaltar o nosso folclore, as nossas toadas aqui para o povo norte-americano, uma honra muito grande. Estou muito feliz de estar aqui representando o nosso boi bumbá caprichoso e nosso estado. Agora os costumes, descalço. É, porque a gente já vai, a gente vai de índio, né? Isso. Na nossa roupa, na nossa fantasia de índio, indígena. E já acostumando aqui para... Já ir no pra clima. Evoluir. Você tá ansioso? Como é a tua primeira vez que você tá ansioso? Ele tá te ajudando, o PA? Tá. Ele já veio algumas vezes, já tá... A gente vai no supermercado juntos, vamos tomar café. Familiarizados já. Aqui. Mas, Natan, aqui uma responsabilidade muito grande, onde nós estamos aqui sob o Amazonas Tour, o governo do Amazonas, eu representando o Bumbá Garantido. Já estive em maio, na Semana Internacional dos Países, e vim representando o Brasil, na Embaixada. E agora, mais uma vez, receber essa graça, vamos dizer, uma graça mesmo, de estar vindo representando os artistas do Garantido aqui em Washington. E aqui no Kennedy Center, pô, é local para poucos. Exato. E eu e o Edmundo Oran estamos aqui. Eu, particularmente, estou irradiado de alegria. Alegria, satisfação e muito feliz por fazer parte dessa festa, como já falou, representando a cultura do Amazonas, em especial o Bumbá Garantido e o Boi Caprichoso. O que é legal também é que vocês têm aí a presença da Márcia e do Zezinho Correia, né? Grandes talentos amazonenses, né? No qual dei um abraço ainda há pouco no Zezinho, que a gente está no mesmo hotel, mas a gente não se vê muito. E dizendo que é um fã meu, e também retribuir com a mesma palavra, dizendo que eu sou um fã do Zezinho, foi uma das primeiras pessoas, dos primeiros artistas a divulgar nossa cultura, divulgar nossas toadas, né, mundo afora. E ele e a Márcia estão debutando também aqui, é a primeira vez deles aqui. Grande, né, tá esse grande talento junto aqui com o PA também, que é um talentoso aí do Boi Garantido, e é uma alegria muito grande estarmos aqui. Cunha bona, quer ter um olhar bem pras criança, tua magia me encanta nessa dança, morena linda, tu chegada de prazer, é de prazer, meu corpo todo remexer. Cunha bona, que vai na noite bailarina, tua paixão azul e branco me fascina, morena linda, tu chegada de prazer, meu corpo todo remexer. Dança, deusa Cunha, exuberante rainha, dança, guerreira, Cunha Poranga tá na nação vermelha. Edilene Tavares, ela é guerreira, ela é da Baixa do São José. Os tripas são unidos? Claro, sempre. A guerra só é dentro da arena, lá cada um por si. Primeira vez nos Estados Unidos? Primeira vez nos Estados Unidos e muito feliz. E você? Sempre. É, a nossa rivalidade só é lá no dentro do Bumbódromo. Tirando isso, somos amigos particular, amigos fora de lá. De dividir quarto e tudo aqui? Não, a gente tá dividindo quarto não. Ah, tá. Não. Cada um tá lá. Um pouco separado. É. Agora é o seguinte, é diferente, né, se apresentar aqui. Eles vão muito assistir vocês em Parintins e vocês vieram se apresentar pra eles, não é? É uma coisa diferente, mais pra gente, né? Que veio pra cá, pros Estados Unidos, fazer essa apresentação, e eu acho que vai ter muita gente que nunca viu, não vai saber nem o que é, mas como o Boi Bumbá sempre encanta, e é vai ficar, né, encantado, com certeza. E será que vão se encantar por Garantido ou Caprichoso? Sempre. Onde Garantido vai, encanta. Onde Garantido vai, traz mais torcedor, aquela torcedor apaixonado que não tem pra onde passar pro outro lado. É a opinião dele, né? Cada um tem sua opinião. Eu acho que o Caprichoso encanta mais, né? Mas...
Vamos ver que brinde, que brinde vai sair mais, né? Se é o vermelho ou o azul, né? Você vai ver lá em Manaus, através da Band, como falando torcer mais pelo garantido. Quando o garantido surgir, a galera vai aplaudir, vai gritar. Você vai ver, cara, caprichoso, isso é até pra fechar o vago que vai ficar. Os turistas estão descendo aí, hi! Depois vocês vão ver de debaixo do boi, vocês vão ver a confusão, né? Ô Alexandre, sucesso. Obrigado, pela entrevista aqui no programa. Obrigado. E a galera do Caprichoso sabe o que é melhor, né? Heptacampeão, 7 vezes campeão, 8 vezes, quer dizer. Ano que vem vai ser 9 vezes e o tricampeonato, vamos esperar. Ainda agora estavam tão unidos. Rapaz, o Garantido só tem 31 títulos. Ele só tem 8. Que bom, rapaz. Bom, para as pessoas que estão assistindo a gente nesse momento entenderem, vocês vão descer daqui a pouquinho com o Garantido e Caprichoso nessa escada? Sim. Vamos embora. Um lado do outro. Vão evoluir pra gente, tá? Claro, fazer uma evolução especial aqui para o Natan. Isso aí. Pra Bandeirante. E vamos lá, tamo junto. Se liga aí, gente. Vamos lá. Oi, Thalita, tudo bem? Tudo! E Dervildo? Beleza! As cirandas de Manacapuru não podia ficar de fora nesse espetáculo aqui nos Estados Unidos, não? Jamais! A ciranda é parte fundamental da cultura do nosso Amazonas. Bom, a ciranda é a segunda expressão maior, do Amazonas, então não poderia ficar de fora desse grande evento. E a gente está muito feliz por representar Manacapuru nesse grande evento aqui hoje. Agora vocês vão dividir o palco com o Garantido e Caprichoso, não tem ciúme? Nem um pouco. Aqui todo mundo é pela nossa cultura. Não tem essa de ciranda e boi. Bom, e há quanto tempo você tem esse ritmo? Porque tem todo um gingado, tem um ensaio, não é não? Por incrível que pareça, eu e ele temos 18 anos de ciranda. Uau! E vocês saem representando pelo Brasil afora? Isso, a gente representa a nossa ciranda nos municípios vizinhos do Amazonas. Muitos já foram viajar para outros estados representando a nossa cultura, Manacapuru. De ciranda, né? E a gente só fica feliz de espalhar para todo mundo essa grande expressão. Sei que você já foi até a Casa Branca, não foi? Isso, registramos lá esse momento na Casa Branca, alguns pontos turísticos aqui do nosso... Aqui do... Washington. Do nosso. É teu agora. Agora é nosso. E aí a gente... A
Olha, chega aqui. Tem um ali. Aí agora como é que o legal é isso? Porque vocês emprestaram do boia, não tem, pode, né? Isso pode, né? Isso, com certeza. E a gente tá regimentando aí algumas meninas do boi já para poder dançar ano que vem com a gente lá em Manacapuru. Você vai trocar o boi bumbá pela ciranda? Claro que não. Jamais, mas quanto mais a gente puder transmitir e divulgar essa cultura que o Norte tem, poxa, isso é maravilhoso. Com ciranda, com boi, com tudo, com os saí, né? Com tudo, tudo que tem no Norte. Segura! Oi! No ritmo quente você vai dançar. Preste atenção que eu vou lhe ensinar. Veja o passinho, dois pra lá e pra cá. É boi bumbá. No ritmo quente você vai dançar. Preste atenção que eu vou lhe ensinar. Veja o passinho, dois pra lá e pra cá. É boi bumbá. Que eu vou lhe ensinar. Veja o passinho, dois pra lá e pra cá. É boi bumbá. No ritmo quente você vai dançar. Preste atenção que eu vou lhe ensinar. Veja o passinho, dois pra lá e pra cá. É boi bumbá. Vim do norte, vim trazer a alegria de viver. Quero só você, é muita emoção. Juntos vamos nós, em uma só voz, canta pra você. Alegria de viver, quero só você, é muita emoção. Juntos vamos nós, em uma só voz, canta pra você, yeah, yeah. Dança para frente, gira, e mexe para trás, delira. Pega os braços para cima, yeah, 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 yeah. A Amazon Week não pode ficar de fora, às vezes vem correndo, né? É, exatamente. Eu fico muito feliz em estar aqui participando dessa programação, até porque é um momento importante para o nosso estado. Você sabe, Natan, sabe disso, onde o Amazonas está sendo representado, a gente precisa estar lá justamente para somar, né, com uma programação. A minha felicidade é grande por estar aqui com muitos artistas, né, como Márcia Siqueira, que eu tenho o maior respeito pelo trabalho dela e gosto, com o P.A. Chaves, mais o Edmundo Oran e todos esses músicos, os bailarinos, né, caprichoso e garantido no palco. Então, quer dizer, a gente fortalece quando traz pessoas realmente de talento, artistas de talento sendo representado aqui. E é a sua primeira vez nos Estados Unidos, né? Por quê? Sim, é a primeira vez nos Estados Unidos. Até porque... Já ganhou visto de 10 anos agora? já tenho. Até porque no momento em que eu precisei vir nos Estados Unidos para receber disco de ouro, que foi quando a música Tic Tic Tac entrou para Billboard, que ficou uma grande temporada em primeiro lugar, eu estava com a agenda completamente lotada, rodando toda a Europa. Então foi impossível vir. E agora tive essa oportunidade de vir num momento especial, e muito especial, né? Nessa representatividade do Amazonas. Eu acho que é o momento em que os organizadores, né, que fazem parte de toda essa equipe do governo do estado, realmente estão de parabéns por trazer para Washington um grande espetáculo. Eu falo um grande espetáculo, como falei anteriormente para vocês, porque se somam, né, coisas que precisamos mesmo de tempo e de pensar muito, né, a respeito do que iria ser colocado no palco. E nós conseguimos chegar a uma conclusão e, sem dúvida nenhuma, hoje será apresentado um grande espetáculo aqui em Washington. Bom, eu vi você mostrando ali para a Márcia um pouquinho do clipe. Que novidade é essa que está vindo por aí? É, a música Perrechés do Brasil, que eu acabei de gravar com o Carrapicho, é uma música que já está aí sendo divulgada e que eu tive a oportunidade de colocar voz atendendo a um convite dos compositores. Isso para mim realmente foi muito bom. A música me sensibilizou bastante desde a primeira vez que eu vi. Aconteceu a mesma coisa que aconteceu com o Tic Tic Tac. Foi dessa forma. Então gravei a música, gravei o clipe, já está sendo divulgado. Em breve estarei indo para São Paulo para fazer um lançamento a nível nacional e eu espero que a música seja bem aceita. Aliás, a música já é bem aceita. Que a minha interpretação seja bem aceita pelo público brasileiro. Vamos mostrar um pouquinho como é que está esse clipe? Sim. Bora. Vamos.
igual a floresta. Meu canto é resistência e me liberta. O som da batucada no meu peito me faz viajar. Carioca tem uma giga do malandro. Eu sou gaúcho e lá das pampas vou chegando. Eu sou paulista e cheguei para agitar. Eu sou mineiro e de mansinho vou chegar. Sou do nordeste brasileiro. Oi. E nesse boi quero brincar. Eu sou da baixa, sou do norte. Eu sou do ar da terra, cheio. Olha que da hora, tem drones. Antigamente era no helicóptero mesmo, não era, Zé? É verdade, é verdade. Hoje a coisa se torna bem mais fácil. Você sabe que a tendência do progresso é justamente esse, né? E pra as gente câmeras é muito... diminuírem. Exato, e pra gente é muito boa essa possibilidade, né? De simplificar a coisa, né? É isso aí. Então, muito obrigado. Seja bem-vindo sempre ao programa do Natan. E bom show aqui, que os americanos estão esperando, hein? Natan, muito obrigado a você. Obrigado por você estar aqui com a gente, né? Porque você é o apresentador que está sempre contribuindo, né, com a divulgação da cultura nossa. E nós precisamos disso. Um momento como esse não pode passar batido. O Amazonas todo precisa conhecer e precisa saber que nós estamos aqui nessa representatividade amazônica e, sem dúvida, vamos fazer tudo para que aconteça da melhor qualidade, tudo em 100%. Nesse poema de folhas que entoa nas folhas da linda floresta do meu limar, bate forte o tambor. Eu quero tiqui, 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 tiqui. Eu acho que é mais ou menos assim a coreografia. Como dançarino, a gente é eu acho que apresentador. É, exatamente, a gente está reprovado, meu querido. Reprovadíssimo. E há quanto tempo você é formado? Fez intercâmbio? Não, não fiz. Como é que é ser professor? Ser professor é muito bacana, né? A gente tem a possibilidade de conhecer dezenas e centenas de pessoas diferentes a cada semestre. Isso é muito legal, né? Certo. Porque nos permite trabalhar a criatividade também dentro de sala de aula, com o inglês. Uhum. E é uma experiência única. Bom, para os teus alunos bastante. Que estão te assistindo, que já vão chegar um monte de mensagens aqui. É, Natan era bom, ele era caprichado. Eles levantam minha bandeira, com certeza, meus alunos. E quando esses teus alunos começaram a te ver na internet... Ué, é o teacher. Eu ofereci ponto, olha, se inscreve no meu canal e tudo mais, que você tá passado. Não, brincadeira. Saiu na vendendo. Verdade, eles curtiram bastante, né, e me acompanham de fato. Que da hora. Fica aí. Gente, seguinte, vamos agora, é Márcia, é? Vamos curtir agora a apresentação da Márcia Siqueira, lá no Kennedy Center, que também foi incrível, eu amo a Márcia, ela é uma artista maravilhosa, e ela também estava nessa mega viagem para Washington DC, se liguei. Ela está debutando, seja bem-vinda ao programa do Natan, especialmente nos Estados Unidos, sua primeira vez aqui, né, Márcia? Primeira vez, eu e Zezinho Correia, né? A gente promete, sim, com certeza, um grande espetáculo para os americanos. Bom, o que não pode faltar no seu repertório? Você já vai passar o som agora, o que você está pensando em cantar para eles? Então, hoje no repertório tem toadas, né? Emerson Maia, o Zé também vai cantar os seus hits. E, enfim, vai ser um repertório realmente para não deixar ninguém parado. E você está ansiosa para se apresentar aqui nos Estados Unidos, já que é a sua primeira vez aqui? A ansiedade sempre está presente, né? A responsabilidade de fazer uma boa apresentação, com certeza. Ainda dá um frio na barriga na hora de se apresentar, Márcia? Dá, porque eu acho que quando você perde, não tem a menor graça, né? Com certeza. Acho que quando o artista perde isso, já foi. Então, sempre tem que estar. Sempre tem que ter essa responsabilidade de mostrar para as pessoas um bom trabalho. E depois de se apresentar para os americanos, pretende conhecer um pouquinho da cidade? Já foi na Casa Branca? Já foi olhar? Ainda não fiz esse tour, não. Primeiro por parte, mas pretendo, vamos lá. Pretende fazer, né? Bom, assim, então fala um pouco das novidades do seu trabalho. Eu sei que você é muito conectado também nas redes sociais. De vez em quando você dá uma passada em tudo, não é? Isso aí, a gente tá aí sempre... É obrigado a passar, a aderir a esse mundo virtual. Mas é bacana porque a gente sempre tá em contato com as pessoas, com os fãs. Enfim. Então, estamos aí, tem um trabalho novo aí, com elas cantam samba. Tem uma peça que vai estrear no teatro em outubro.
cebolinhas. E muita coisa ainda até o final desse ano para acontecer. Né? Sucesso para você. Então, deixe suas redes sociais. Para você também. Massa Siqueira, arroba Massa Siqueira no Instagram. Só dá um Google que tem tudo. Tá tudo lá. Eu só vim para dar o endereço. Mas se tu me procurar, tu vai me encontrar. Sucesso, tá, querida. Bom show. Você também, querido. Obrigada. Longe, muito longe, eu venho pra te ver. É triste o ano inteiro longe de você. Te amo, meu boizinho, flor de Tucumã. Assim todo branquinho, mas meu talismã. É sempre uma alegria encontrar meu povo e ver a minha gente cantando de novo. Vermelho encarnado do meu coração. Vermelho encarnado é o meu povão. Vermelho encarnado é o meu chapéu. As cores das bandeiras que estão no céu. Vermelho encarnado é o nosso pau Brasil. Eu sou e ela é. Vermelho é o coração do povo do São José. Oh, oh, oh. Vermelho é o coração do povo de Parintins. Vermelho é o coração. Dessa semana aqui em Washington, do Amazonas, tá todo mundo aproveitando para conhecer um pouco da cultura? Então, eu achei fantástico e vai ser a minha primeira vez que eu vou começar a provar a comida amazonense. Aqui no meu caldinho de tucupi eu já tô amando e provei o pirezinho de abóbora com a formiguinha, que eu adorei também, com gosto de erva doce, adorei. Você já morou em Manaus? Morei em Manaus. Então já conhece um pouco das coisas? Conheço bastante. Inclusive eu sei fazer a comida amazonense, adoro. Oi, Silvia, fala um pouquinho então da Vagalume pra gente, como é que o teu trabalho... Você mora em São Paulo, mas desenvolve um trabalho na Amazônia. Fala um pouquinho pra gente como é que tá aqui nos Estados Unidos, dando palestra e tudo mais. A Vagalume é um projeto que tem a sede em São Paulo, mas acontece na região da Amazônia, no Amazonas, mas também em outros estados da Amazônia, nos 9 estados, na verdade, da Amazônia Legal, em comunidades rurais, e ele acontece graças ao trabalho voluntário de muitas pessoas. Tem mais de 800 voluntários na rede de voluntários da Vagalume, que fazem um trabalho de promoção da leitura em bibliotecas comunitárias, em comunidades rurais, ribeirinhas, algumas de estrada, enfim, né, comunidades da Amazônia mesmo. A nossa sede é em São Paulo e lá a gente capta recursos para comprar os livros, para organizar os cursos, para montar todo esse programa que é destinado para as comunidades da Amazônia. E aí a gente teve essa felicidade de ser convidados para falar um pouco da cultura amazônica, das histórias que a gente conhece também quando a gente viaja e quando a gente entra em contato com essa literatura das comunidades. E tivemos essa oportunidade de vir até aqui falar um pouco para os americanos, né, dessa riqueza que a gente tanto aprecia e que nos fez começar esse projeto maravilhoso. Para quem está assistindo a gente nesse momento, qual o site para as pessoas conhecerem um pouco mais da Vagalume? É o www.vagalume.org.br. www.vagalume.org.br. Não é .com, tá? É .org porque é uma organização não governamental. Cada ano, normalmente, o embaixador faz uma recepção para comemorar o 7 de setembro. E cada ano, junto com o 7 de setembro, eu faço uma semana relativa a algum estado. Por quê? Porque eu acho que o estado brasileiro tem muita coisa para ser mostrada. É difícil mostrar o Brasil, porque o Brasil é tão diverso, você acaba ficando nas generalidades do Brasil e nada aparece
com mais clareza, com mais novidade, com mais atração. Para nós ter conseguido abrir a porta do National Geographic foi muito importante. Agora, eles querem fazer. Nós vamos montar um programa contínuo do National Geographic sobre Amazonas e meio ambiente. Então, é um investimento grande, é difícil, dá trabalho, mas a recompensa é muito grande. Nicolas, qual é o resumo da Semana do Amazonas aqui em Washington? A gente consegue ver aqui a finalização com grande estilo, né? Semana do Amazonas em Washington, como você pode ver, sucesso total. Público daqui, não só de Washington DC, mas dos estados aqui ao lado, Maryland e Virgínia, puderam ter um pouco do sabor do Amazonas, a cultura. Começamos no dia 31 com a questão da gastronomia no restaurante Siren, onde você tinha ali um cardápio de entrada, prato principal e sobremesa. Nós trouxemos diretamente do Amazonas para cá o nosso pirarucu, nosso tambaqui fresco, para que eles pudessem provar o que é realmente o sabor do Amazonas. Logo após, nós tivemos a apresentação da National Geographic com Thomas Lovejoy, falando sobre a questão da preservação na Amazônia como um todo. O estado do Amazonas, mais de 90% preservado, se destaca nessa questão. Teremos o Thomas Lovejoy em dezembro no Amazonas visitando a nossa estrutura, nossos programas de proteção à floresta, enfim, outro sucesso. Tivemos também no Kennedy Center as apresentações do Boi Bumbá, Garantido e Caprichoso, também da ciranda. Pela primeira vez a ciranda é trazida, levada para fora do país, para poder mostrar um pouco da sua cultura, para que as pessoas conheçam. E a ciranda realmente atraiu um público considerável. Muita gente gostou e eu acredito que Manacapuru, no próximo ano, já vai ter alguns turistas aqui dessa área. Esse é o retrato do nosso estado, né? Um estado rico que parou de ser promessa e agora é realidade. Fazer com que esses turistas cheguem ao nosso estado para presenciar tudo que a gente já tem para oferecer. Bate forte o tambor, eu quero é tiqui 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero é tiqui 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 tá. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. Bate barrancas de terras caídas, faz barreto nosso rio mar. As barrancas de terras caídas, faz barreto nosso rio mar. Amazonas, rio da minha vida, imagem tão linda que meu Deus criou. Fez o céu, a mata e a terra, unir os caboclos, construiu a noite.